Quem vai ficar com a última vaga da Libertadores? Bahia tá no páreo, né? Bahia tem tudo pra conseguir. Só basta uma vitória e um empate e já está garantido. Mas se perder vai ser uma grande catástrofe, analisa os comentaristas do ESPN. Confira o vídeo, créditos ao ESPN Brasil. Deixe seu joinha, se inscreva no canal para ajudar. Bora pro vídeo. Chances remotas, tão remotas que nem aparece na nossa é, tela. O, o Vasco tem que tirar um saldo. 12 gols. Aí é, fica difícil. 12 o, gols. E o Bahia vai jogar com o Atlético Goianiense. É, é Olha só. aí. É Bahia o Cruzeiro. O Corinthians já garantiu a sua vaga. O Palmeiras Bahia garantiu a vaga para o Corinthians ao ganhar do Cruzeiro. É. O Bahia tem que ganhar do Atlético Goianiense em casa. E convenhamos, não é uma tarefa tão difícil. Porque se empatar ou perder, ele precisa que o Cruzeiro no máximo empate. O Cruzeiro tem que ganhar do Juventude fora e torcer para que o Bahia não vença. No máximo um empate do Bahia. Ah, pro Cruzeiro é que o pro Juventude vai ser um amistoso, né? Ou ainda vale? Vale. repente sul-americana. Sul é, sul ah, então, então vale muito, hein? O Juventude disputar sul-americana, então retiro o que eu falei aqui. Ah, então, é, tá mais pro Bahia, né? Tá bem mais pro Bahia. Muito mais. É, é, independente da pontuação, é. Porque o Cruzeiro, você olha para o campo mas não consigo imaginar o Cruzeiro ganhando, juventude. É, exatamente isso. Eu não consigo olhar para esse jogo e falar: O Cruzeiro é favorito. É. Eu não consigo. Aliás, não confio no time. Aliás, nos últimos jogos do Cruzeiro, o Cruzeiro não tem mostrado o futebol para ganhar de ninguém. Né? Não tem ganhado, mas tem time que não ganha, mas você fala assim: Poxa, podia ter. O Cruzeiro nem perto disso. É verdade que essa. É, os dois indo para Libertadores é a chamada classificação culposa. <laughs> é, eles não queriam. O Bahia estacionou no meio do campeonato. Bahia vinha bem, teve um bom início. O Bahia, gente. Mas se você analisar não o lembre, campeonato inteiro, o Bahia merece mais que o Cruzeiro. Há quem não lembre, esse Bahia é, eliminou o Botafogo na Copa do Brasil. Sim. Depois foi eliminado pelo Flamengo campeão. Mas ele foi até ali, vamos dizer, metade do campeonato, pouquinho depois da metade do campeonato. Bem, o Bahia brigou entre os primeiros colocados ali. Tanto que até agora tá ali, em oitavo, na né, primeira parte da tabela, esteve mais adiante. Mas o Bahia chegou em algum momento e estacionou, parou o carro dele assim, ó, tinha uma vaguinha lá da pista, estacionou o carro ali e ficou olhando o trânsito. E aí o pessoal foi passando, até o, o Corinthians passou e o Bahia continuou parado ali olhando. E, tem um campeonato, os outros times estão pontuando, eu estou aqui, estacionei, já não estou mais no risco do rebaixamento, então tá bom por aqui. Ficou. O Bahia não contratou quase ninguém, né? Veio de jogador assim de peso o Lúcio Rodrigues na, na janela de meio de ano que é uma janela a gente tem falado sobre isso aqui nessa semana toda né Abel a importância de você contratar bem nessa janela de meio de ano porque o campeonato precisa de um, um gás na reta final e o Bahia levou só o Lúcio fez um investimento alto no Lúcio que não deu toda a resposta esperada agora começou a melhorar um pouco mas não tem sido o suficiente e o Cruzeiro está todo errado o ano inteiro o Cruzeiro fez tudo errado o ano inteiro, nessa né? troca aí. Ah, tem mais dinheiro. É a prova de que mais dinheiro não representa melhor futebol. Então, fez contratações ali, que foram contratações meio que. Ah, o que, que tem aí? Ah, tem aqui esse aqui. Pega aqui o Wallace, está livre aqui o Wallace. Ah, tem a chance de trazer aqui o Mateuzinho. Ah, bota o Mateuzinho, ah, vamos buscar. Não, não, foi uma contrata... não foram contratações assim. É, de um planejamento técnico bem feito Foram contratações Vamos trazer jogador Está precisando de jogador Quem é que tem? Ah, tem esse aqui, bota aqui E depois a troca de técnico Para mim muito equivocada Não exatamente o fato de ter trocado De ter escolhido o Diniz Para fazer uma reta final de temporada Ele que precisa de um tempo Para trabalhar maior que isso Dividiu-se entre duas competições E foi empurrando com a barriga o barriga brasileiro Pode até chegar mas também estagnou, assim como o Bahia, os dois estagnaram mais ou menos na mesma altura do campeonato, e então aí chegam na nossa última rodada com a possibilidade de classificação culposa para a fase preliminar da Libertadores. O Eugênio, Em cima da sua análise muito boa dos dois da temporada dos dois times, eu diria o seguinte, que os dois, a impressão que passa é que os dois realmente fizeram muita força para não ir. Esse é o resumo, em cima da sua análise, repito, muito boa. Meu palpite vai para o Bahia, analisando essa última rodada e os adversários dos dois. Né? O, o... primeiro que o Juventude joga um futebol muito melhor que do Atlético Goianiense, tem mais time. O Juventude, diferentemente, esse vem enchendo o saco aí nos últimos jogos, hein? Sim. O Juventude ainda, ainda tem um objetivo que é chegar garantir se garantir na Sul-Americana. Então acho que o, o jogo do Cruzeiro é muito mais difícil. E, para mim, vai passar o Bahia. O Bahia vai garantir a sua eu vaga. Também acho. Mas só para pontuar, Cuiabá e Goianiense, ambos já rebaixados há algum tempo, têm dado mais trabalho que alguns clubes que estão acima na tabela. Estão jogando, pelo menos, sem pressão, né? Agora. Estão jogando sem pressão mas, não, e estão competindo. Então competindo. Mas mesmo nesse cenário, eu concordo, de fato, eu mesmo Fortaleza. nesse cenário, mesmo que o Bahia perca para o Atlético Goianiense, o empate não resolve o Cruzeiro, porque ele tem vitórias a menos que o Bahia. Então o Cruzeiro teria que ganhar do Juventude. E sinceramente, olhando recentemente, é difícil acreditar que o, que o Cruzeiro vá vencer o Juventude em Caxias do Sul. Acho que é mais improvável o Bahia perder para o Atlético Goianiense. Mas o Eugênio pontou, tem, tem razão que como esses times têm incomodado, né, o Cuiabá, o Atlético Goianiense, mesmo depois da queda. Mas ainda assim é um cenário muito, muito complicado. É, falando dos dois, lógico, eu não discuto a tabela do campeonato. Quem terminar com a pontuação vai merecer ter se classificado. Pensando pelo trabalho, apesar dessa classificação com muitos problemas, eu ainda vejo mais merecimento na campanha do Bahia. É, porque do Cruzeiro, para mim, tem esse erro grosseiro da, do, do planejamento em relação à troca de técnico. Eu até acho que a escolha do Diniz, eu concordo com ela, mas eu discordo veementemente da demissão do Seabra. Para mim, a, a demissão da Série A que eu mais discordo da temporada foi a dele. Inclusive ele pode salvar o Bragantino, até porque ele pegou o time já na zona de rebaixamento, tem essa possibilidade de conseguir salvar e terminar o ano, do, individualmente falando dele, tendo feito um baita ano, porque ele pode ter feito um bom trabalho no de retomada ali no Cruzeiro e terminar salvando o Bragantino, mas precisa esperar acabar o campeonato antes de fazer qualquer, cravar qualquer informação em relação a isso, mas ele pode terminar dessa forma muito positiva. E o Bahia, ainda que tenha tido uma queda muito grande, a gente pode falar da questão... Das, do, do planejamento do elenco, algumas carências que tem, que a gente já debateu bastante. Mas o Bahia também deixou muitos pontos em jogos que ele pecou. Pela falta de eficiência na definição das jogadas. Tem vários jogos que a gente vai pegar. O Bahia jogou melhor jogo contra grande, o Palmeiras. Né, ele, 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 ele não contoso. jogou mal quando tomou 3 a 0 do São Paulo em casa. Ele teve mais posse de bola que o Flamengo no Maracanã. Exato. Coisa que ninguém tem. Então ele teve bons jogos. Ele, fez, então, ele teve grandes oportunidades ele... nos jogos-chave. Exato. Por isso no que eu acho grandes. o trabalho do Bahia no brasileiro mais merecedor do que o do Cruzeiro. No Campeonato Brasileiro. Mas é lógico, se acontecer o Cruzeiro passar a pontuação, eu não vou falar que é injusto. Não, a regra é igual para todo mundo, são 38 jogos para todo mundo. Mas pelo trabalho, pelo futebol apresentado, ainda que tenha todos esses problemas, para mim o Bahia é mais merecedor. O conjunto da, Bahia. da obra do Bahia foi, foi pela mais. Pela reta final de campeonato, o Vitória mereceria mais que ambos. Ah, pela, pela reta, reta final sim. de campeonato. Mas como você falou, são 38 rodadas. Ah, o Vitória demorou muito, muito para acordar. Foi acordar nas últimas. 11, 12 rodadas do campeonato. Agora, se o Bahia perde não essa vaga, é uma catástrofe histórica. Sim, com essas condições, não tem o direito de perder pode essa vaga. perder o jogo e ainda assim Mas se tá. classificar então, se o Cruzeiro então, não ganhar. E vai perder a vaga desse jeito, aí, aí o Sene não aguenta. Aliás, eu acho que nenhum dos dois aguenta. Nem ele, nem o Diniz. O Diniz, acho que já é uma bola cantada. O C.N. pode ser por diferença de de pensamento, de filosofia do patrão. Do, do patrão estrangeiro, grupo City. O, o patrão comparou o trabalho do Guardiola e dos resultados recentes até tem razão, porque o Guardiola também não tem, não tem ganhado nada. Mas o C.N. está com mais estofo, né? Está com mais moral com o patrão, se bem que tem muita pressão da torcida do Bahia. Se perde essa vaga nessa condição em casa contra o Atlético Goianiense, aí não tem grupo City que segure. Aí a turma tricolor. Gosta de ver o técnico cair. Esse Ai, professor Celso, eu eu hein, Eugênio? Eu Ele eu gosta de, de, eu eu de eu ver. Ele gosta ver resultado, evolução, sair do rame, rame É Uma contraposição, Abel. Ele sabe que você tem uma, uma linha de conduta, de raciocínio é. em relação a técnicos, que você é contrário às demissões? E ele, pelo, e ele faz essa oposição ao seu pensamento Exato, aqui. Perfeito. Ele, ele quer rendimento. Ele, e eu, eu entendo as do, os dois lados. Mas eu também quero. Eu entendo os dois Posso lados. pontuar? Eu também quero o rendimento. Eu só. A, a minha Veja bem a minha análise aqui. Quando não há rendimento, nem sempre ou muitas vezes é por causa do técnico só. Por uhum. exemplo, a diretoria do Bahia poderia ter reforçado mais o time no meio do ano, como quase todos reforçaram. Verdade. Não é culpa só do técnico. Não, Muitas é só, vezes. É o Rogério Senna é um bom técnico. Eu quero atuar aqui nesse momento, sabe? Mediador? Como um pacificador aqui não nesse combate. Mas eu apresentei meus argumentos, Porque eu é um respeito a opinião que do que professor. o treinador ele precisa de tempo para desenvolver o trabalho dele. Muitas vezes se cobra um imediatismo que o futebol não permite. O futebol tem processos. Não só Ma... tempo, material humano. Sim. Mas veja bem, Abel, há técnicos que, com o material humano considerado inferior, conseguem extrair mais do time. Sim. É? Então, aí, por isso que eu entendo aqui, o professor. E mais rapidamente. É. Você olha o técnico, o time que vinha ali desacreditado, de repente, começa a jogar, começa a fazer ponto, você entende, poxa. Aquele técnico não soube tirar o máximo que ele podia, poderia dar. Então, eu aqui como não participador, quer dizer que eu ele concordo um pouco com você, Abel, concordo um pouco com o professor. Você está em cima do muro. É preciso tempo. Não, você está em cima do muro, isso sim. É preciso tempo <laughs> para o trabalho é, florescer. Mas esse tempo não é ilimitado. Ele precisa dar sinais ah, de evolução. Ah, tá mais é pra isso. lá então. É Não, tô isso. Tô no é meio isso. do caminho. Parabéns, professor. Oh, Apesar de eu discordar de você, você está com personalidade defendendo o seu ponto e, de vista, ao e, contrário desse mureteiro aqui. E, e vou só... dizer. Fumem o um cachimbo <laughs> da paz aqui, E vou dizer Eu vou conseguir fazer os dois concordarem em alguma e coisa. E um do, um dos... <laughs> olha que um dos envolvidos aí é o meu querido Fernando Diniz. Já pensou se não fosse o Diniz? É. Mesmo querido. assim, é indefensável. Se não vem resultado, se não vem evolução, se não vem um tijolinho em cima do outro, o próximo. <laughs>